What the fuck? Uma parada que saiu pra mim, velho. Aí, agora não tem esse bichão aí, é fácil. Aê. Da hora, velho. Pra mim saiu. Nossa, olha isso, eu consigo. Perigo, palhaçada. Vou pegar isso aqui. All these fancy nights and scary monsters. What do they got that I ain't got? Nothing. That's what. Mas é desoleito? Eu? De casei. Ah. Talvez. Então eu não vou fazer desoleito. Mandar aquela BF zona aqui. Você pegou de bater em área, de casei? Acho que sim. Nossa, pegou bufinhada? Pega no meu Satanás! Olha que é seu! Pegar uma pote cá. Nossa senhora! Pega aqui, Satanás, pega aqui, Satanás. Os bichos. Caraca, mano. Chegou, bem. Ô, louco. Nossa senhora, parecia hein? Delightfully slain! Did you happen to sample their flesh during combat? Did some of their rich blood splash into your open mouth at the very least? Nepo number 3 reporting. Cospe que nem um cabichutão gostoso. Já está ligado, né, Hamster? Chaz aqui, uma perua. Tá ligado que você chegar na mina, mandar um escuro pequenininho esquiro, mano. Otário, sim, otário, vamos lá. Vamos falar da puta. Ai. É dois. Ai! O Hamster também dá. A bunda também. Dá não. Nossa. Cadê o item? Que baixo. Nossa. Rapaz, eu tenho até medo que drop essa caixinha, porque não dava nem pra ver o resquício. Quando eu ver, já sobe é tudo. Dinheiro? Dinheiro. Baú, rapaz, uma pessoa que tentou dar um baú. Toma o peão. Ah, ela desmaginava. Filho de uma puta. Nossa, boa, prendeu todo mundo ali. Otário! Eu curto seu barato. dela. Puta que pariu. Se fosse contar. Ai! Estudada, mano. Para que não seja Weaver chooses wisely. I feel fine. Don't know what everyone's worried about. Eu não sei o que eu faço. Assassinate não. Sharpening. It's hard to imagine that across the infinitude of dimensions that any creature could be endangered, but alas, these corpulent lads are the last of their kind. Né, escola esquina esquerda. My spotter guides me. Vai tirar todo mundo. Sure is shooting. Oh, senhor. Ai, pelo menos não me puxa. Nossa, buguei a tela toda. Ele sempre vai na decadeira. Desgraça. Nossa, agora. Ain't no problems with tools and a few strong. You didn't even hesitate to wipe them out. Incredible. Into the breach. Um ravejo, ele pegou um ravejo. No caso, ele tá segurando os itens tudo aí, eu não sei porquê. Aonde? Não sei. Banir, por favor. Deleta a sala aqui. Eita, já homem. Adoro. Or yours. Or until they sell the temple. Or you leave. Não consegue, né, velho? Cheiro de um Dex. Nossa, ela tem tempo pra matar ele. Que? Foi? Tem. Vocês... Ignora ele, gente. Nossa senhora, já falei pra vocês ignorar isso. Ai. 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 Ah, eu vou procurar um save, velho. Vai, tô lurando aqui. Nossa, você vai lurar aqui. Let's have a go at it. E na mais. Nossa, nossa, pegou nada. Pegou no replostake. Nossa, passou. Ai, não. Oh boy, sai. Boa. Spear. Yeah. You spear. What goes in? Yeah. GG, nem era pra mim. Esse sniper é boa demais, né? Não tem como subir. Ai, footbase. Não vem pra mim, não. Ah, meu Deus. Teamwork, bravery, perseverance, it's all on display. Perhaps the rock golems can learn something from you humble warriors. Hurry forth. Existe uma porta. Aí foi pra gente ver? Pingu, pinguim, pingu, pinguim. Nossa, o outro já não tem vida. Já sabia. Tu achas mesmo que vai me enganar assim? Treasure for the soul. You earned it. Ah, tô silenciado. Sorte sua. Nossa, sorte demais. Oh, tem que ter medo sem otário, hein? Ai! Ai! Acho que o senhor otário, né? Otário. Pretexto. Eu não consegui nada, velho. Ai, mas olha só. Sai daqui, Hamster. Ui. Otário. Vou voltar. Eu tô preso. Vai voltar. Nossa, vai pra direita aí, ó. Olha que play dentro. Fazer menos sem otário, hein? Fala aí. Nossa, velho, esse menino tá cansando. Ai, nossa. Nossa, perdeu não, ele foi humilhado. Nossa, é a bicho, mano, aí. Que alegre. You touch my color. You touch it through my spotter guides me. Eu tenho Ravage. Cara, ainda bem que a gente não precisa do Ravage pra nada quando a gente joga em 3, né? Porque ele não serve pra nada. Ele ficou do lado do negócio andando e não clicou no negócio, velho. Fica aqui, DKZ, aqui no meio, aqui, ó. Deixa eu só apertar o botão aqui. Nossa, vai dar uma merda tão grande. Não sei se estão vindo. Bloqueio. Ah, tá certinho, velho. Cara, os cornos de mim. Ai, não vi, cara. Deixa ele lá. Meu Deus, vai ser bom. Morri. Nossa, o Felipe tá me batendo. Boa, GG! GG mandou a play, fi. feel fine. Don't know what everyone's worried about. Beginning. Ah, é lixo, né, velho? Pega aí, tem recado. Assim mesmo? Esse aqui é o dinheiro. Já fez. Oh, I love these guys. Um peito maneiro. Snipe hunt. Again, the mother goose notices that we are short of goblin. Meu Deus do céu. Assim, gente. Vou voltar pro outro aí. Carregou, nasceu, recuperou, lutou. Mano, tá facretado. É, GG. Fala que acabou os dois, por favor. A pouca vida que a gente pegou. You are the best. Simply the best. Por que você fez BF, velho? Maninho, por que você fez BF? Take aim, sniper. Eu não fiz uma BF, não, eu fiz 3. Duas, na verdade. Por que, Deus? Pega esses, é que daqui a pouco aí. Ele pega um talento, meu filho. Ele pega o talento de cada bicho que eu matar no soco, ele reseta o soco. Vocês vão pegar as poções? Não vou, pau. Pisquei 4 vezes, ninguém pegou. Falei, bom, não vou deixar zedando. Maluco ladrão, velho. Se você tivesse feito dano, duas guris aí, só feito, né? Que burrice, velho. É aqui, eu sou os acéfalo. Ah, não vai passar também, não. Errou. Bom, tá. There were more of you before. Preciso ir lá, velho. Sou chique pra caralho. Ai, meu Deus, velho. Boa, galera. Você. Oh, Magnus, if only you could reverse the polarity of your once beating heart. Nossa senhora. Não, não vai bem. Well done! Nothing left alive! Tusk punches up! Nossa, velho, que doideira isso, bicho. Ah, tá uma fênix aqui. Nossa senhora! Que isso, velho? Pega até as primas do mano. Não, por favor. Ixi, feito. Sharpen your blades. Prepare your incantations. Keep a firm and wide stance. Que é seus pedregulhos? Sorry. Nossa! Você sai disso. Eu também tô sem vida, né? house. One hill house. Se eu tá de ultar. Não, ele tem ultar, é só o granão. Céu, cara, você tinha um caminho na sua frente, cara. Ajuda ele, mano. Agora o segundo boss. Routine. Ai meu Deus. Morrer, velho. Vai nem uma merda. All these fancy nights, scary monsters. Treat yourself. What they got that I ain't got? Nothing. That's why my spotter guides me. Qual seria vocês? Os amiguinhos. Fecha na tarraça. Into the breach. Take the first hole I've crawled out of. Let me tell you a short story of Aghanim the Amorous. I've taken many partners in eons of travel, but none was as potent and generous as Storega. There she was, grinding her granite toes at the shore of a lava flow. Our eyes met. She hoisted me into the air and, well, you can surmise the rest. Yeah. Ai, só levei uma pedrada. Me solta! Me solta, senhor! Me solta! Ô senhor! É, você corre! Weaver scuffles no one. Ui! Bugou, matei ele lá. Acaba, né? Vou pegar uma cura pra nós. Acabou, morreu. Ó, entra aí, mano. Foi isso, velho. Você tem a bomba, mano? É. Ó, vou dar life shield pra todo mundo agora, hein? Esse eu também nunca fui, não. Ah, esse é aquele que a gente foi do banco. Sério? Esse é chatão, velho. Ah, esse é o último. Não tenho bota, não tenho nada, só tenho uma BF e outra BF. Fiquem presos nas pilastras. Entre as pilastras. DKZ. A pilastra escolhida. 550 mil. Esse aqui é uma bosta estação. É ótimo, gente. Só 8 mil. O que será que eu faço? Chivas? Não, né? O pipe. I never had a doubt in my mind. All these fancy knights, scary monsters. What do they got that I ain't got? Nothing. That's what. O que mais que eu faço? Fazer a terceira BF. Knuckle down. There you go. Troubles over. Eu vou fazer uma Chivas ainda. Só que lista. Meu Deus. É, eu vou voltar, vocês matam ele. Tem que ser rápido. Deixa eu tapar primeiro, deixa eu tapar primeiro nele. Achei que ia mandar ele pra longe. Ganha tempo agora, mano. Só tem mais isso. Aí eu acho a vida aí. Daqui a pouco tem um pulo. 4 segundos, vem, vem. Sniper's eyes grow more keen. Sure is shooting. Depot number 3 reporting. WK é mais fácil, não? WK é mais fácil, eu acho. Nunca joguei na outra. Só fica no cantinho aqui de início, aqui ó. Só que se ele já vinha, já mata os bichinhos tudo dele do lado. Tá, eu vou fazer. That is what you sound like. Dá um socão nele. Vai embora. Tem que destruir esse cara. Vai pra mim, vai pra mim. O Ramos se destrói, velho. Ai, ai, que isso? Corta, bicho. Vai aí, o GG e o Ramsey. Eu não. Eu vou pegar. É, você tá aí. Ah, roxão, roxão é vida de novo? Roxão é aquele lá, que morreu, não morreu pra ele não. O roxão acho que é mais de boa, não. Também acho. É, roxão. Crítico, velho, precisa daqui crítico ao comando de alguns. Fazer fator nesse tempo. One breathes fire. One is very small. Who is who? I dare you to venture a guess. Nossa, bora, eu usei pipe, usei pipe. Ai, eu não consigo ultar, velho. Mas é tão forte. O fiquem criticando minha burrice. Alguém quer isso aqui? Oh, vem. Cala a boca. Eu esqueci. Se eu fizer essas três já tava batendo muito mal. Né? Esqueceu de fazer o quê? Por isso, eu tô matando os bichos muito socão só. Com isso aqui, GG? Pô, isso é bom, hein, velho. Não, dá aí. Vai chega no boss mais rapidinho. Well done! Nothing left alive! Tusk grows stronger! Ah, vou pegar uma vida. Ou não, o DKZ pega. DKZ pega. Agora eu vou dar. Eu peguei full dano, velho. Eu peguei full attack speed. Full dano pra vocês. Que eu compro. Eu não sei o que eu compro. Eu não tenho dinheiro pra passar uma vida aqui pra fazer 3. Não consigo comprar. Você já tem 3. Não pode comprar, o inventário está cheio. Ah, tá. Tira alguma coisa da backpack. Eu tô te... Backpack. Não, velho, esse Dragon Potion é bom demais, né, Kaze? Eu também peguei um Dragon Potion, velho. Se eu fosse eu, pegava outra passiva aí. Eu não consigo comprar. Boa, muito boa. Tá, o Dragon Potion, não usei não, que é bom pro caralho. O Kaze tá com 7k, velho. Então, eu vou comprar os itens aqui, peraí, deixa eu só ver se eu comprar. Agora consegui. O que você vai comprar, Kaze? Não sei, pensando. Termina essa Force Staff. Eu vou terminar a Force Staff, vai sobrar 4k, eu vou fazer, eu acho que uma... Não, não faz a... Tô pensando em fazer... Um charge não faz não, que é uma bosta. Não vale a pena não. Nossa, se tivesse mais um dragão. Um crítico aí então, sei lá. Não, não dá dinheiro não, né? Tem uns tias 4 aqui, 5 vendendo, mas acho que não tem nenhum bom pra você não. É, tem um negócio ali que dá 5, 20k em todos os 20 atributos lá. O Mirror Shield. Eu já gastou dinheiro. Ah, eu tenho 4k ainda. Não, não dá não. 4.500. Ah... O negócio dá ali, velho, dá não? Não. Ele só tem 4k, exato? 4,34. Você pode comprar book de agilidade aqui. Acho que é o mais correto. Pega outro neutro, moço, pra você. Caso eu consiga dinheiro. Traficando, né? Não tem item também. Ele, caso, pega outra neutro pra você também. Troca esse trem de spell life shield e... É, esse trem aqui não serve pra nada pra você não. Pegar aqui... É, faz uma cristalha aí também. Aí você usa o Dragon Pot e depois põe ela. Vídeo cannot low. O que eu peguei, esse movimento aqui? Ou da Fênix? Pega cristais. Pega o da Fênix também, carrega o da Fênix também. Agora compra uma cristais aí, vambora. Agora você corre perdendo. Cristais. Split cash aí, maninho. Nossa, por que que o maninho. Por que que eu vou depois de cima, mano? Eu não tô sem mana, gente. Você fez alguma coisa, né, Legal? Merda, né? Por que você não tira o primeiro item e guarda? Tá te incomodando? Tá. Será que ele item que você fica sem mana? Põe o Dragon Pot no lugar dessas caras. Aí na hora de a gente chegar lá, você usa. Tá. Eu vou te dar uma bola. Deixa eu ver se tem um item melhor aqui pra mim usar. Ah, eu podia usar a Borrow aqui que ela recupera, ó. Ah, eu preciso de mais life steal, eu não vou ficar com esse... Não, recupera a Borrow não, né? Vou ficar com o Vampire Fangs, eu acho melhor. Bora. cacete, baratinha, viu? Só nem correndo do rei, da raio laser lá, velho. Eu sei o Hannes. O raio laser é que destrói, eu sei o Hannes. É, velho, o meu skewer eu saio facinho. Eu comprei a Force Stun nele e tô suave. Então, a gente tem Force Stun. Eu não comprei Satânico dessa vez, não. It is I, Aghanim the Muscular and Sturdy. Ai, vagabundo. With a flick of the wrist. Away we go. Ah, não vi, Aghanim. Caralho, tem que fugir dessa. Ah, tem que destruir esse cristal dele, velho. Ele tá com uma G-boa. Roubou uma snowball, não tem o que fazer com ele de perto. Away we go! With power from beyond the void! Eu preciso destruir essas Aghanim dele, cara. Ele tirou minha. Away we go! With power from beyond the void! Attack! Nossa, fudeu. Nossa. Não, for the Razzle Dazzle. With a flick of the wrist. Ai, tá pegando. Away we go. Ai, meu Deus. Tá quase acabando agora, só vai. Acabou pra ele. Caraca, não tanto. Ai, meu Deus. Obrigado. Não, só tem um. Vai. Acabou. Acabou. Unbelievable. Nice. Oh yeah. Essa build de sniper é melhor que a outra que eu tava fazendo. Falei pra você confiar no Tusk. Não, eu falei pra confiar no pick do sniper. Aghanim will now allow you to bite off a greater challenge. But well done. Top. For now. Tava tancando, realando minha vida, sua vá. Falaram do meu pick de sniper. Putê. gritar, assim. Ninguém morreu? What? Bacana. Victory! Victory! Oh, Tusk dando tchau. Tchau. É uma bonitinha, dá um tchauzinho. Eu vou me retirar. Também vou isso. Oh, peguei um achievements. Ó, GG, se quiser uma ranked. Acho que eu dormi. Cansado por esse sedão dominado. Cedo. Eu acordei 8h30. Dormi 3 horas mesmo. Lhe falta poder, gente. Não fica velho assim, mano. Vai chegar a sua hora, velho.